Você sabia que existe um híbrido de leão e tigre chamado ligre? É sério? Um cruzamento de leão com tigresa, e ele fica enorme. Mas espere, a coisa fica mais maluca. Cientistas estão misturando ovelhas e humanos para transplantes de órgãos. Até embriões de macaco com humano já foram mantidos vivos por dias. Isso não é ficção científica, está acontecendo agora. Cadê o limite entre ciência e loucura, tipo Frankenstein Tupiniquim? Comenta e segue a gente para ver os híbridos de laboratório mais bizarros.